aí, galera, beleza? Tá lá aqui, bem-vindos a mais um vídeo dessa vez, galera. Mais um vídeo aqui muito legal. Caraca, mano, tá meio complicado pra ver aqui. Mas, enfim, galera, tá, deixa eu abrir aqui o bloco de notas só pra ficar mais clarinho. Eu tô todo queimado, galera, eu tô todo queimado, meu rosto, não sei se vocês estão vendo aqui na lateral, ó. Tá tudo queimado, por quê? Porque eu fico andando com o meu carro aberto, né? Pra quem não sabe, o meu carro é conversível. Antes de mais nada, eita, você tá se achando? Não, eu tô só falando porque eu mostro no vídeo, né? Então vocês veem aí. Daí eu fico andando com o carro aberto e tal. Ih, meu carro tá gigante, velho, gigante, olha isso. Daí fica até enrolando. Enfim, daí eu fico andando com o carro aberto e eu fico todo queimado, velho. Olha isso aqui. Olha o meu nariz aqui descascando também, olha isso, meu Deus do céu! Enfim, galera, pra quem não sabe, mano, olha como que está as coisas por aqui. Olha isso, galera. Meu Deus do céu, mano. Eu, sim, pra quem tá vendo aqui, tem muito mais coisa do que a última vez. Por quê? Hoje eu fiz umas comprinhas, eu comprei uma TV, Smart TV 43 polegadas, pra ver o Netflix na casa nova. Comprei um jogo, olha isso, mano. Nunca imaginei eu comprar um jogo, uma linha de chá. Olha aqui, ó, comprei esse negócio aqui que vem 4 pratos, 4 sopas de prato, blá, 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 vem umas xícaras também, muito legal. Comprei um fogão daqueles pequenininhos, não sei o nome, eu esqueci o nome. É Via Varejo o nome, brincadeira, galera. Comprei um fogão daqueles lá que é só botar assim em cima e tal. Né? Comprei também um micro-ondas espelhado, muito bonito. E mais alguma coisa que eu comprei? Sim, comprei aqui umas panelas também, daquelas com a tampa de vidro vermelha, muito bonita. Comprei aqui um liquidificador. Tem esse bagulho aqui, que é isso aqui, velho? Que é isso aqui? Esqueci, sei lá. Ah, tem um jogo de talher ali. Enfim, galera, tem muita coisa aqui que eu comprei, é, pra minha casa. Porque pra quem não sabe, né, pra quem não sabe, eu estou de mudança. Na verdade, não estou de mudança. Hoje é terça. Eu vou me mudar sexta. Ou seja, tem 3 dias, né? Quarta, quinta, sexta. Tem 3 dias, né? Tem 3 dias pra me se mudar. Então, mano, o negócio é louco, velho. Olha isso. Tá uma bagunça do caramba aqui. Mas, enfim, galera. Hoje eu vou fazer um negócio louco. O que que eu vou fazer, galera? Enfim, galera. Eu chamei o Léo pra vir aqui da minha casa. Pra quem não sabe, o Léo grava comigo todos os vídeos aqui do canal, né? E eu chamei ele pra vir aqui pra gente gravar umas coisas de terror que eu quero muito gravar. Porém, na hora que ele chegar, né, ele vai descer aqui, que ele tem a chave aqui dessa casa, que é a casa dos meus pais. Ele vai descer aqui, vai entrar no quarto e não vai me achar. Tenho certeza que ele vai vir direto pro computador. Por quê, galera? Porque aqui no computador ele vem e fica mexendo. Ou então, se ele não for pro computador, ele vai sentar ali na cama e ficar mexendo no celular. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou deixar alguma coisa em cima da cadeira do computador pra ele não sentar aqui e ele sentar na cama. Aqui no sofá não tem espaço pra sentar, olha ali, ó. Não tem espaço pra sentar, virou uma caixa. Nossa, ali tá muito feio, ó. Tem aquelas marcas na parede que tava estante, mano. Mas, enfim, galera. E eu vou colocar aquela máscara de porco que tá lá em cima e vou abrir a porta do nada e tentar assustar ele, mano. Eu acho que ele vai, sério, eu acho que ele vai pirar, mano. Ele vai ficar louco pra caramba. Enfim, galera. Antes de mais nada, eu quero pedir desculpa que o canal tá meio parado, parado em questão de conteúdos diferentes, porque eu quero muito sair daqui pra gravar ou ter um espaço melhor. E a partir da semana que vem vai começar os vídeos na casa nova, né? Vídeos muito legais, que eu tô muito feliz mesmo, né? De estar indo pra essa casa, de trazer vídeos diferentes aí pra vocês. E vai começar a trollada, mano. Vamos fazer trollada, voltar com aquelas trolladas que eu fazia com a Lara, de quebrei o braço e caiu tal coisa em cima de mim. Nossa, sério, só vídeo louco, velho. Só vídeo louco. Vai voltar aí com desafios. Tem uma banheira gigante que dá pra gente fazer várias coisas lá que eu já tenho muita ideia que eu não vou falar, porque vai que algum youtuber rouba, né? Então é melhor não falar. Então, mano, já tem muita coisa legal. E... puta, galera, acho que o Léo chegou, velho. Meu Deus, meu Deus. Já vou! O Léo chegou, velho. Caraca, eu acho que minha mãe trancou o portão, galera. Ou seja, eu vou ter que ir lá abrir o portão pra ele. Mas, enfim, o Jake não tá latindo ainda. Será que é ele? Eu vi barulho no portão. Enfim, galera, eu vou posicionar a câmera aqui de um jeito que vai dar pra vocês verem ele, beleza? Enfim, então eu já volto aí com vocês. Galera, é o seguinte...
Eu vou apagar aqui a luz, porque eu acho que quando ele entrar ele vai apagar a luz. Eu acho. Espera aí, deixa eu apagar aqui do outro lado. E... ai, caraca, tô derrubando tudo. Pronto. Minha câmera tá aqui, galera. Ó. Minha câmera tá com bateria. Eu carreguei ela, né? Então os vídeos de hoje vai sair no celular, porque eu perdi o cabo auxiliar da minha câmera. Na verdade, eu tenho ele aqui, ó. Caraca, eu acho que não é o Léo, galera. Senão ele já ia tá gritando. Ó, esse meu cabo auxiliar é o cabo da câmera. Porém, ele entortou e tá dando mau contato. Tá chiando os vídeos, né? Então, eu deixei pra não gravar com a câmera. Eu optei por não gravar com a câmera por enquanto, né? Deixa eu botar aqui a casinha do Leon. Por quê, galera? Eu e a Lara construímos uma nova casinha pro Leon. Olha isso. Olha a casinha do Leon. Na verdade, ela ainda tá fazendo um telhadinho aqui da casa. Porém, olha que fofo, galera. Hoje ele tomou vacina, então ele tá muito quietinho, velho. Olha isso. Leon, que foi? E realmente não era o Léo, galera. Que foi, Leon? Ele tomou vacina, galera. Ele tava chorando hoje na hora que tomou a vacina. Ai, que dó, meu bebezinho. Que dó. Que foi? Hein? Dá um oi pro bicho. Fala, já já vai ter uma casa gigante pra mim ficar correndo igual um louco. Enfim, galera. E olha essa casinha, que legal, mano. Ela tem uma luz embaixo. Olha isso. Por quê? Porque quando a gente desliga aqui, ó, o meu monitor, fica tudo escuro. Mas a casinha do Leon não fica. Olha isso, galera. Embaixo da casinha dele tem uma luz, mano. Enfim, deixa eu acender o monitor só pra vocês verem um pouquinho. Só passar a mão na frente, já acende. Olha isso, galera. Tem uma luzinha, velho. Debaixo da casinha fica muito bonitinho, mano. Muito bonitinho mesmo. De qualquer forma, eu vou esperar o Léo chegar. Na hora que ele chegar, eu volto a gravar. Galera, cheguei aqui na garagem. E a máscara de porco tá aqui. Não era o Léo aquela hora, galera. A máscara de porco tá aqui. Caraca, tô derrubando todas as coisas aqui, velho. Essa aqui é as minhas bikes, que eu não ando mais, né? Deixa eu pegar aqui essas lixas, colocar aqui. E aqui tá a máscara de porco, galera. Olha isso, mano. Que bagulho feio. Galera, basicamente é isso, né? Eu vou colocar alguma blusa preta por cima, pra ele não achar que é eu, e nisso, na hora que ele chegar, a gente assusta ele. Eu acho que vai ficar muito legal, então já deixa o seu like, e hoje tem vídeo da casa muito legal também. Yeah! Galera, é o seguinte, o Léo chegou, né? Eu vou tentar, na verdade ele mandou mensagem falando que tá chegando. Eu vou posicionar a câmera virado pra lá. Eu vou deixar, galera, a câmera bem aqui. Deixa eu ver aqui. Eu vou tirar esse flash, velho, senão ele vai perceber. Tomare a Deus que ele acende a luz. Leon, sai daí, velho. Ele vai chegar, eu quero assustar ele. Meu Deus, velho. Enfim, galera, vou posicionar a câmera e já vou sair aqui do quarto porque o Léo tá vindo. Então eu já volto. Galera, seguinte. Essa é a única camisa preta que eu consegui. Porém, eu acho que tá legal. Pelo menos cobre as minhas tatuagens, né? Cobrindo as minhas tatuagens é de boa, ele não vai conseguir me ver. Então, pra quem não sabe, o Léo é muito cagão. Vou chegar com uma faca aí pra cima dele, mano. Acho que vai trincar pra caramba. Enfim, galera, eu vou sair daqui e vou deixar gravando. Então, até o Léo chegar. Vou me esconder lá na cozinha. Duas horas depois... Deve estar cagando, né? Não? Não está cagando? Não está. Não, deve ser cagão, né? Oxi! Calma, que eu ri! Ô, idiota! Você é louco, mano! Você é retardado! Você é retardado, mano! Você é tonto! Sou muito cagão. Mano, para, velho. Meu Deus, galera. Ah, me dá um tumor. Cara... Caraca, eu tô mó feio, mano. Tô com cabelo grande, para. Meu Deus, mano. Mano.
Caraca. Achei que você tava no banheiro. Manda aí, me grava aqui. Ô, oh, velho. Cara. Isso é fogo, velho. É muito... Mano, essa é camisa, velho. Larga essa porra, mano. Pera aí, deixa eu pegar um bagulho da hora. Meu Deus, mano. Você é muito cagão, velho. Ah, você me conhece, velho. Meu Deus do céu, velho. O foda, galera, que eu fiz muito rápido. Eu não sei se ele se assustou mesmo, velho. Não, eu assustei, mano. Você... Claro, um louco com máscara. Enfim, galera, espero que vocês gostaram dessa trollada. Essa máscara sempre assustou eu. Basicamente é isso. Hoje vai ter vídeo da casa. Fiquem ligados aí no canal. Por favor, ajudem muito. Um abraço, hein. Valeu.